Olá a todos. Essa potência ATAC EX2600 chegou para mim e o cliente disse que ela está rouca, um canal está distorcido. Vamos abri-la e fazer a análise dela. Aqueles transistores que tem a aba bem grande onde coloca os parafusos, olha. Não se engane não, esse transistor aqui é mais fraco que o 5200-1943. Vamos analisar. Não tem fusível preto, chamuscado. Vamos analisar esse defeito. Olha só, amigo. O cliente fala que tem um canal rouco. Mas olha o teste ali. Multiteste aqui. Vamos ver a tensão, olha. Tensão positiva. 61. Tensão negativa. Olha como é que tá a tensão negativa. E ela tá nos dois canais, né? Tensão negativa, dois canais. Isso para mim me parece filtragem. Por quê? Porque não tem nada superaquecendo aqui. Tá tudo dentro do previsto, né? E mais uma coisa. Pode ser, né, que o cliente não esteja informado, porque se tá um canal rouco por causa desse problema, tá os dois. Mas ele disse inicialmente que foi apenas um canal. Vamos ver. Isso tá me parecendo isso aqui, ó. Filtragem. Vamos olhar para ali. Só para testificar que o problema é na filtragem, eu removi, olha, os fusíveis todos, ó. E olha o comportamento da tensão. O amplificador não está sendo alimentado. Os fusíveis estão tirados. Olha a tensão do positivo, 63. E olha o negativo. ...55, 54. Então é problema de filtragem. É só esse o problema. Esses capacitores aqui da tensão negativa não estão filtrando. Sim, -52. Vou passar para positivo agora. +64. É só filtragem o problema aqui desse amplificador. Bem, chegaram os capacitores para o conserto da potência. E eu vou ter que fazer uma adaptação aqui. E a placa antiga que está lá no amplificador, ela é muito grande. E ela não comporta esse capacitor aqui. O valor é o mesmo, só que são daqueles capacitores antigos. E eles são grandes, o copinho deles é bem... é mais largo que esse aqui. Então eu vou fazer aqui uma placa, um desenho de placa, para condicionar os 6 capacitores nessa linha aqui. Já já eu mostro para vocês. Acabei de serrar um pedaço de placa, já no tamanho correto. Agora vamos fazer os sucos aqui para poder dividir mais e menos bem. Faz os furos. Tá aqui. Todos encaixados. Agora vamos só fazer os sucos, né? Dividir exatamente aqui assim, ó. Sucar nesse sentido e nesse sentido. Tem que ser positivo, terra, negativo. Está pronto o banco de capacitores. Encontrar um mecanismo para acoplar lá, encaixar lá dentro. Mais, menos. Feita a divisão. Agora vamos fazer a substituição desse banco de capacitores antigo por esse aqui novinho. Quando a gente trabalha com montagem, a gente tem que aproveitar o que já existe e para a gente diminuir o trabalho, né? Olha, eu vou trocar e para fazer isso eu tenho que fazer o seguinte, eu tenho que acoplar bem aqui de alguma forma. De alguma forma. Então, ali tem dois orifícios já, dois buracos, esse aqui e o outro dali. Não dá para utilizá-los
nesse aqui, nesse novo banco aqui. Então a minha ideia foi a seguinte: eu vou fazer um único furo aqui na metal e colocar esse parafuso aqui, ó. Ele vai dar certinho, ó. Vai entrar por baixo, depois eu corto no tamanho certo e ele vai ficar bem encostado aqui no transformador, bem encostado, e não vai precisar colocar mais um parafuso. Basta um único parafuso que ele não vai oscilar. Aí, tendo uma borracha lá embaixo, ele não vai escorregar também. É assim que a gente vai montando as coisas. Está aqui, querido, no lugar, um único parafuso. Todos os fios estão soldados. A sequência é branco negativo, preto neutro, vermelho positivo. 6 capacitores que substituíram esses outros aqui antigos 6 que já não estão filtrando mais a fonte. Bem, você lembra que no primeiro vídeo, no início do vídeo, perdão, os capacitores não estavam filtrando corretamente. Eles já são muito antigos mesmo, tá aqui eles, ó. E as tensões estavam desequilibradas. Agora nós já ligamos, já está energizado. Olha lá no multiteste. Menos 76. E mais 76, cadê esse? 75, 76. 75, 75, tá certo, é. Viu? 74.9, 75, né? E 74.9, 75. Transformador bem calculado, dá nisso. Tensão certinha. Trocado, agora eu vou só botar um som nele. E está consertado o aparelho. Tá aí, querido. Tava desequilibrado o canal. Agora tá tudo em ordem. Fechar, receber, entregar pro cliente e sempre agradecer a Deus. Potência funcionando, querido. Foi trocado aqui, olha. Banco antigo, olha. Capacitor muito grande. Aqui o modo como eu resolvi o problema. Tem uma esponjazinha aqui embaixo para ele não ficar se mexendo. E eu desejo para você boa sorte.